Olá, eu sou o Lucas Cruz, aqui da Expert Digital. Estou gravando esse vídeo para falar sobre oito profissões que são possíveis de executar no mercado de marketing digital, tá? Essa foi um pedido e um dos comentários dos nossos vídeos do Guilherme Bulhões falar sobre o mercado de marketing digital. Então, trouxe aqui oito profissões relacionadas ao marketing digital. Antes de começar a falar sobre as profissões, eu peço para você seguir o nosso canal aqui embaixo, é só clicar para se inscrever, ativar o sininho para receber notificações, porque todos os dias nós temos conteúdos novos, nós temos vídeos novos relacionados a marketing digital no nosso canal. Para você não perder, é só se inscrever aqui no nosso canal. Bom, vamos lá. Oito profissões que podem ser executadas, que você pode se especializar dentro do marketing digital. Tem muita gente que às vezes quer começar dentro do marketing digital, e o marketing digital é um negócio muito amplo e muitas vezes a pessoa não sabe por onde começar, tá? Então nós separamos aqui algumas sugestões. A primeira delas é o analista de redes sociais. Esse cara aqui, ele vai entender, ele precisa entender de produção de conteúdo para as redes, entender um pouquinho de criação de artes. Criação de artes também é um diferencial, e também criação de campanhas em redes sociais, principalmente no Brasil, Facebook, Instagram e LinkedIn. Então, ferramentas para produção de conteúdo, ferramentas de mensuração também, ele precisa entender sobre métricas em redes sociais, né? Métricas como é que eu digo? Sistemas para você analisar o desempenho. Por exemplo, quantos cliques que você teve, quantas conversões, quantas vezes você apareceu, qual a taxa de engajamento. Então você precisa entender de métricas para saber se você está atingindo os resultados que você gostaria para trabalhar com analista de redes sociais. Então, basicamente, essas são os skills, né, os conhecimentos que um profissional analista de redes sociais precisa saber, tá? Ele precisa trabalhar principalmente com a parte paga, que é onde nós temos os melhores resultados em redes sociais, mas também precisa trabalhar com a parte orgânica, porque você precisa manter suas redes sociais em movimentos, tá? Eu vou colocar aqui artes e vídeos, também é um diferencial para quem trabalha como analista de redes sociais. Uma outra profissão que está bastante na moda é o gestor de tráfego. Nós temos até um vídeo aqui no nosso canal falando sobre o que faz um gestor de tráfego. Então, esse cara aqui é um cara que tem que saber, né, conhecer de tráfego nas principais ferramentas. No caso, hoje, Google Ads, vou colocar aqui. Facebook Ads, lembrando que as campanhas de Instagram e de Facebook são todas feitas dentro do Facebook. Ah, mas eu consigo fazer dentro do Instagram também. Sim, só que as melhores campanhas, pelo fato de você ter muito mais possibilidades de segmentação, estão dentro do Facebook, mais precisamente dentro de uma ferramenta chamada gerenciador de anúncios. Então, o gestor de tráfego, ele tem que dominar o gerenciador de anúncios. Ele tem que conhecer também de análises. Afinal, ele tem que gerar tráfego qualificado e um tráfego que gere negócio, tá? Então, o objetivo do gestor de tráfego é conhecer muito das principais ferramentas. Eu coloquei essas duas aqui, mas você tem outras. Você tem o LinkedIn, tem o Taboola, tem o Outbrain, enfim, existem outras opções. Mas hoje, as mais exigidas no mercado são de Google Ads e Facebook Ads. E obviamente entender de análises, criar as conversões, porque você não pode ficar medindo só clique e impressão. Você tem que medir se as pessoas estão te chamando no WhatsApp, se as pessoas estão comprando de você, se as pessoas estão se tornando lead. Enfim, é isso que um gestor de tráfego precisa gerar e medir. Afinal, ele gera tráfego e esse tráfego precisa gerar negócio, tá? Então ele é um cara que tem que ter um perfil mais de análise. A terceira bate, inclusive, parecido com o gestor de tráfego, é o analista de métricas. Esse cara também precisa entender
né? Além de entender de marketing e tal, o ideal é que ele entenda de BI. Inteligência. Então, esse cara precisa entender de BI, conhecer ferramentas de BI, porque hoje o mercado avança para isso. Hoje você consegue criar padrões, né, os famosos padrões preditivos, para entender para onde o mercado vai, para onde o seu mercado vai, quais são as tendências, sempre analisando o passado. Então, você consegue prever, digamos assim, o futuro com base na leitura dos dados do passado. É isso que faz um profissional de BI. E além, obviamente, das ferramentas de Web Analytics. No caso, a principal delas, o Google Analytics. Se você for trabalhar em uma grande empresa, tem o Adobe Analytics também. E tem as ferramentas de Analytics das redes sociais, como o YouTube Analytics, o Facebook Insights, entre outros. Tá? Conhecer um pouquinho também de codificação de tags, e aí para isso é importante conhecer o Google Tag Manager, porque muitas vezes você vai precisar criar uma situação ou outra dentro do Analytics, por exemplo, e você vai precisar de um programador. Agora, se você conhece do Google Tag Manager, você vai ter uma autonomia para poder ativar as formas de medir os seus resultados. Então, nesse caso aqui, o Google Tag Manager e uma outra ferramenta do Google que é muito boa também é o Google Data Studio. Tá? Então, tudo que eu estou falando aqui são conhecimentos mínimos que você precisa ter para se encaixar dentro dessas profissões. O quarto é o analista de SEO. Eu estou colocando na lista aqui, mas também isso depende do nível de conhecimento de cada usuário. O analista de SEO, obviamente, ele precisa entender de SEO, que é o Search Engine Optimization. O SEO é dividido em duas partes: SEO on-page e SEO off-page. Então, ele precisa entender como funciona todo o trabalho de SEO interno, todo o trabalho de SEO no site dele, quais são os requisitos mínimos que o Google, através do algoritmo PageRank, exige que um site tenha. Então, tudo que você tem que fazer dentro do seu site, que é algo que é mais fácil de você controlar, e também tudo que você faz em relação ao mundo conectado com o seu site, porque isso também vai fazer toda a diferença no desempenho de SEO do seu negócio, tá? Todas as conexões, backlinks e tudo mais, você precisa entender como funciona, como angariar novos backlinks, como entender o que as pessoas estão procurando, como entender o que o Google acha certo em relação ao seu site, né? O entendimento do SEO passa muito pelo algoritmo do Google chamado PageRank. Então é importante que você entenda como funciona o PageRank. É claro que não existe um local onde você consiga enxergar qual é a sua pontuação em relação ao PageRank, porque isso não existe. Mas você tem uma série de ferramentas de SEO onde você consegue ter uma análise, como por exemplo, entender de Moz, entender de Semrush, entender de Majestic, entre outras ferramentas que são muito utilizadas por quem trabalha com SEO. Aqui, entender um pouquinho de HTML para um profissional de SEO também é fundamental. É um grande diferencial. A quinta é o produtor de conteúdo, tá? Que não necessariamente é o profissional de SEO, pode ser os dois. Você pode se encaixar ali entre analista de SEO e também produtor de conteúdo. Mas o produtor de conteúdo, ele precisa entender um pouquinho de SEO, porque ele precisa entender o que que o Google exige em relação à produção de conteúdo. Mas esse cara, produtor de conteúdo, ele não precisa entender muito de Moz, de Semrush, de Majestic, de HTML, de PageRank e assim por diante. Então, ele precisa ter algumas informações, principalmente em relação ao SEO on-page, porque ele vai colocar imagens, ele vai subir vídeos, e existe todo um padrão para você fazer isso. Então, criação de artes pode ser um diferencial e vídeo. Hoje está muito na moda a questão da produção de conteúdo e existe o marketing de conteúdo, que é o marketing com foco em geração de valor. Então é importante que você produza um conteúdo que gere valor para o usuário e aí não importa se esse conteúdo vai ser vídeo, se vai ser podcast,
se vai ser conteúdo em texto para o seu blog, se vai ser PDF. Você precisa pensar sempre como um produtor de conteúdo gerando valor. É isso que um profissional de marketing de conteúdo faz, né? E, como eu falei, existem preceitos mínimos de SEO para um cara de produção de conteúdo trabalhar. Por exemplo, quantidade de textos que precisa, quantidade de palavras dentro do texto, a questão da repetição das principais palavras-chave, o foco na palavra-chave que você quer ranquear e assim por diante. Então, são alguns conceitos que um profissional de produção de conteúdo precisa ter. A sexta é o experiência de usuário, user experience. Esse cara aqui é o cara que vai fazer teste dentro do seu site para entender situações que geralmente geram negócio. Hoje, você pegar um grande portal, por exemplo, uma vez eu dei um treinamento no Pão de Açúcar, para falar sobre marketing digital em geral, e metade da galera que estava lá era da área de experiência de usuário. Os caras estão o tempo todo testando se o botão vermelho que converte mais, se é o botão amarelo que converte mais, se é uma chamada para ação ou outra, do tipo saiba mais ou compre, o que que converte mais? Converte mais a imagem A ou a imagem B? Converte mais um site com vídeo ou sem vídeo? Converte mais uma imagem, um site com texto A ou texto B? Converte mais um site amarelo ou verde? Enfim, o cara que trabalha com experiência do usuário, ele usa uma série de ferramentas para tentar entender diversas situações que possam gerar negócio, que possam aumentar o negócio. Duas ferramentas do Google que se utiliza bastante é o Google Analytics e uma outra que poucas pessoas conhecem é o Google Optimize. Beleza? Então essa é a sexta profissão que está muito na moda, cara. Muita gente está pesquisando. A sétima posição é o analista de inbound marketing. Hoje existem agências no mercado que só trabalham com o inbound marketing. Então esse cara aqui, ele tem que conhecer de funil de vendas. Existe lá a questão do topo de funil, meio de funil, final de funil, e existe uma forma de você trabalhar com os usuários nos diversos momentos do funil. Então, por exemplo, o cara de topo de funil é um tipo de conteúdo e é um tipo de relacionamento. Para o cara de meio de funil é um tipo de conteúdo e um outro tipo de relacionamento. Para o cara de final de funil é um outro tipo de conteúdo e um outro tipo de relacionamento. Então existem conteúdos diferentes e métodos de relacionamento diferentes com pessoas nos diversos momentos do funil. E, obviamente, entender de ferramentas de automação de marketing digital. Hoje, as principais ferramentas: RD Station, HubSpot, Lead Lovers e Mautic. Então, conhecer de automação, conhecer dessas ferramentas, enfim, aí dentro dessas ferramentas existem mais uma série de outras situações, sequência de e-mails, lead track, enfim, tem uma série de situações. Mas se você conhece de funil de vendas, conhece dessas ferramentas e, obviamente, conhece de inbound marketing, como funciona todo o processo de inbound marketing, você pode se candidatar para uma vaga de analista de inbound marketing. E a última é o gestor de e-commerce. O que que faz um gestor de e-commerce? Bom, do que ele tem que entender? Ele tem que entender de marketplace. Hoje, a maioria dos e-commerces funcionam quase que exclusivamente através de marketplace, são plataformas de venda. O gestor de e-commerce, inclusive, ele foge até um pouquinho mais sobre mais de do marketing digital. Ele tem que precisa entender de outras coisas, como logística, como finanças, na questão de relação de compra e venda, Google Shopping, que é o sistema de campanhas do Google voltado para e-commerce, catálogo de produtos, no caso do Facebook e Instagram, tá? SEO de produtos, não é subir o produto de qualquer jeito, existe uma série de regras para se trabalhar com
colocação de produtos em lojas virtuais. Afinal, você não precisa depender somente de tráfego pago. Você pode também depender de tráfego orgânico. Para isso, o seu site precisa estar preparado. E para isso, você tem também, né, você precisa entender de métricas. O Google Analytics está aí para te ajudar. Então, basicamente, esses são os conceitos, né, os skills, as habilidades que um profissional gestor de e-commerce precisa ter. Beleza, pessoal? Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem mais dicas de conteúdo, vocês podem deixar aqui também nos comentários desse vídeo, que aí a gente vê, aí a gente faz uma análise em relação ao conteúdo que você está sugerindo, para que a gente possa produzir. Beleza? Uma outra informação, tá? A gente tem treinamentos de gestor de tráfego, a gente tem treinamentos de analista de marketing, a gente tem treinamentos de SEO. Eu vou deixar aqui na descrição também uma lista de alguns treinamentos que a gente tem que bate com essas profissões aqui de marketing digital hoje no mercado. Beleza? Então é isso, eu fico por aqui, um grande abraço e a gente se vê nos próximos vídeos.